Centésimo, vigésimo, quinto dia dos mil dias de kimono. Estamos em Curitiba, no bairro Aú, na Academia Judô Lemanzuki, com o sensei Lemanzuki. Sensei, uma honra. Igualmente, sensei. Obrigado. Meu nome é José Luiz Lemanzuki Júnior, eu sou faixa preta quinto dan e ministro aula de judô desde 1994. Na verdade, eu comecei dando aula em Cascavel, no Paraná, interior do estado, em 1994 e 1995. Em 1996, eu me mudei para Curitiba. E desde então, sou professor aqui em Curitiba. Dei aula em várias escolas aqui no município, né? E desde 2009, eu só trabalho em academia, nessa minha academia aqui. Você sabe qual o público que vocês atendem? Eu atendo, nós atendemos crianças de 3 até crianças de 60 anos. Aproximadamente, mas nós dividimos os grupos, então eu tenho aula de manhã, no período da manhã, às segundas, quartas e sextas, para crianças de 3 a 5 anos. Nas terças e quintas, para crianças a partir de 6 anos até 12 anos. E no período da tarde, a partir das 3 horas da tarde, das 15 horas. Aí a gente tem um treino das 15 às 16, para crianças a partir de 6 anos de idade. Aí das 4 e meia às 6, que nós temos um treino com uma molecada que já compete a partir do sub-11. E daí, logo após, a gente tem um treino às 18h30, que até o senhor pôde presenciar hoje. Um treino para iniciantes, criancinhas de 6 até 12 anos. E posteriormente a esse horário, nós temos esse horário adulto agora, que nós estamos, né, aqui, das 20 até as 21h30. Excelente. Pelo visual, pela apresentação e pelo grupo que o senhor tem, sabemos que é um trabalho de valor. O que o senhor pode dizer para as pessoas da sua cidade que querem fazer judô hoje? Bom, o judô, ele é um dos esportes mais completos que existem, né? Junto com a natação, com o remo, já foi comprovado que para o desenvolvimento motor, e não só o motor, mas falando especificamente do desenvolvimento motor, é um dos esportes mais recomendados para o desenvolvimento motor. O judô, ele é diferente, né? Eu não vou puxar sardinha agora para a minha modalidade, mas os pais que a gente conversa, as crianças que chegam aqui para treinar, que são muito agitadas ou muito tímidas, então o judô canaliza aquela criança que é muito agitada, a gente consegue canalizar muitos deles para a competição, né? Moldando, trabalhando com uma das palavras do código moral do judô, que é o autocontrole, que eu acho que é muito importante, né? Para essas crianças que são muito, muito agitadas. A gente consegue canalizar através do autocontrole deles e da disciplina, do saber ouvir, a gente canaliza muitos deles para a competição. Outros alunos que são muito tímidos, muito introvertidos, pelo trabalho em grupo, pelas atividades lúdicas, eles vão se soltando, eles vão sabendo trabalhar em grupo. Então, a sociabilização deles fica diferente. Eles conseguem se soltar um pouco mais em grupo. Então, eu trabalho com o judô do Jigoro Kano. Eu trabalho com o judô do Jigoro Kano, com os valores, né, do código moral do judô. Tanto é que na minha academia eu faço questão, né, que essas palavras estejam em evidência. Né? Porque o meu trabalho é baseado nisso daqui que está na parede. Né? Essas 8 palavras aí que formam o código moral do judô. Né? Eu acho muito importante, eu tento ensinar da melhor maneira possível. Claro, nós temos as limitações da gente, né? Mas eu tento ensiná-los que isso que a gente pratica aqui dentro deve ser colocado para a vida. Né? As dificuldades que a gente enfrenta aqui, treinar muitas vezes lesionado, vir cansado treinar, né? Às vezes com preguiça, mas vem treinar. A gente enfrenta isso no nosso dia a dia. Né? As derrotas, né? O cair, a gente enfrenta isso no nosso dia a dia. Mas o levantar, às vezes uma mão amiga, ou mesmo você se encostando na parede para levantar, mas levanta. Né? Então, eu prego muito isso, né? O respeito. Nas competições, o meu aluno ganha, eu não deixo ficar, né, vibrando exageradamente, porque eu acho que é um desrespeito com o adversário, né? Porque o adversário já está arrasado de ter perdido, ainda o outro fica gritando na frente, batendo no peito, então eu não deixo isso acontecer. Quando acontece, eu chamo a atenção, né? Quando sai do tatame, ele comemora, curte. Outra coisa é na derrota, quando perde, não tirar a faixa, não jogar no chão, não colocar culpados, né? Assumir o erro, né? Não colar porque foi culpa do técnico, porque foi culpa do meu pai, foi culpa da minha mãe, ah, porque não sei o quê, o juiz roubou, o árbitro roubou, né? Foi tendencioso. Então eu ensino para os meus alunos e para os meus atletas que o judô, no judô existe o vencer e o aprender.
O aprender. Perdeu? Então aprende com a derrota. Aprendeu com a derrota, deu o primeiro passo para vencer. Então, para os meus competidores, eu falo muito isso. Né? Não se esconder atrás dos próprios erros. Né? Levantar a cabeça e seguir treinando. É o que eu falo para eles. Cecei, quando nós o ouvimos, nós passamos, ou repassamos na nossa cabeça um filme da nossa vida. Que todos vocês que assistirem esse vídeo, repitam as palavras do Sensei. Mas repitam as palavras do Sensei para você. Porque esse é o verdadeiro judô. O Sensei está de parabéns e para nós, da Escola Nacional de Judô, é uma honra vir gravar com o senhor. Sensei, obrigado, Sensei. Arigato gozaimasu. Continuamos aqui no bairro Aú, na Academia Lemanzuki. E o Sensei Lemanzuki vai mostrar o seu golpe predileto. Sensei, qual é o seu golpe predileto? Meu Tokuyuaza, meu golpe preferido é o de Ashiharaji. Fique à vontade, Sensei, eu serei o seu quê? Opa, muito obrigado. Muito bem, eu gosto de trabalhar o de Ashiharaji. Na verdade, eu consigo trabalhar o de Ashiharaji em duas situações. Na situação Ayotsu, eu consigo trabalhar o de Ashiharaji. Mas assim, nas duas situações, Ayotsu e Kenkaiotsu, eu consigo trabalhar o mesmo de Ashiharaji com a minha perna esquerda. E eu sempre faço esse de Ashiharaji em dois tempos, que é o que eu consigo, às vezes, né, jogar. Tá bom? Então eu vou mostrar primeiro na situação de Ayotsu, que eu gosto de encaixar o meu pé embaixo. E com essa perna de base, eu pego o embalo saltitando verticalmente. Então eu embalo aqui e jogo. Nessa situação, Ayotsu. Na situação Kenkaiotsu, eu consigo fazê-lo por cima ou por baixo do braço do meu oponente. E para eu conseguir buscar aquela perna de lá, eu faço uma movimentação lateral. Ele permanece com a perna lá. Eu gosto muito de fazer a movimentação lateral para buscar a perna dele lá. Então, a partir dessa posição aqui, eu caminho lateralmente e vou buscar a perna dele lá. E faço a mesma coisa que eu fiz na situação anterior. Em dois tempos eu executo o de Ashiharaji. Então, nessa situação, eu vou lá e jogo. Vamos fazer virado agora. Assim. Desse mesmo jeito. Então esse é o meu Tokuyuaza, o de Ashiharaji. Detalhe que o senhor, nessa técnica, pode dizer que as pessoas não podem esquecer. A movimentação. Eu acho que a movimentação é muito importante. Na situação Kenkaiotsu, movimentação lateral para eu buscar aquela perna que eu vou atacar. Na situação destro com destro, né, porque eu sou destro, na situação Ayotsu, é principalmente esse embalo com a perna de base. Esse salto vertical que eu dou para me dar potência na perna de ataque. Então isso é muito importante. Na situação Kenkaiotsu, a movimentação para eu alcançar a perna de trás. E na situação Ayotsu, é esse salto com a perna de base. Para me dar potência, né, para gerar potência na perna de ataque. Percebam que é uma apresentação totalmente diferente do que se viu normalmente. Cada sensei tem uma peculiaridade. Eu não tinha caído dessa forma ainda. Muito obrigado, sensei. Excelente. Obrigado.